A Receita Federal começou a receber nesta segunda-feira a declaração do ITR, Imposto Territorial Rural 2023. O dono deve reunir a documentação necessária e apresentar ao contador para ficar em dias com as obrigações. Junto à Receita Federal, pode balançar. Quem compra terra não erra. Você já deve ter ouvido alguém falar essa frase por aí. Principalmente dita por quem gosta de investir na aquisição de propriedades. Só que, para aqueles que têm o patrimônio rural, chegou o período de pagar o ITR Imposto Territorial Rural. A Receita Federal já começou a receber a declaração. Para organizar a relação com os documentos exigidos, o primeiro passo é o imóvel estar inscrito no Cadastro Ambiental Rural e na declaração constar o número do recibo de inscrição, como explica este contador. A pessoa que vai apresentar a primeira declaração, ele precisa apresentar né, ao contador a posse desse imóvel, na escritura, com registro, para poder estar cadastrando esse imóvel. E vinculando ele a um CAFIR um né, perante a Receita para ele poder estar habilitado a apresentar a declaração. Aquelas propriedades que já vêm sendo feitas, que já tem o seu cadastro, e ele deverá trazer a declaração anterior para que esse profissional tenha parâmetro né, e conhecimento da, da propriedade dele para poder estar apresentando a declaração de 2023. O prazo para pagamento do Imposto Territorial Rural vai até o dia 29 de setembro. Taxas menores que R$ 100 reais devem ser quitadas em uma única vez. Já os tributos com valor superior podem ser divididos em até quatro parcelas. A primeira guia deve ser paga dentro do prazo inicial e as outras no último dia útil de cada mês. Nessas serão acrescentados juros da taxa selic mais 1%. O tamanho da propriedade e a utilidade da terra são critérios para calcular o valor do ITR. Quanto mais produtiva ela for, com atividades de agricultura e pecuária, por exemplo, menor o imposto. Donos de terrenos inferiores a 30 hectares e que não tenham outro imóvel estão isentos do pagamento, mas precisam declarar o território à Receita Federal. O presidente do Sindicato Rural de Governador Valadares detalha que com a declaração irregular os produtores perdem o acesso a benefícios como taxas de juros mais baixas em linhas de crédito e chama a atenção para as áreas de preservação ambiental. O ITR é obrigatório, é uma arrecadação federal. Né? E o produto rural, ele, digamos assim, ele, de uma certa forma, a documentação deve ter toda amarrada no ITR. Se ele não, não fizer seu, seu ITR, se ele precisar de ir numa, numa, numa instituição financeira, ele, ele não, não consegue nada sem essa declaração. Outra coisa que o produtor também precisa ficar alerta é que as áreas é, de preservação legal, ele fica isento de pagar o ITR sobre essa área. Então ele tem que ficar atento na hora de fazer a declaração e procurar também se regularizar na área ambiental para ele levar essa vantagem. Porque às vezes ele tem lá uma, uma área já é, reservada para área legal e não faz a declaração, então ele não, não se beneficia desse, desse desconto. Essa cooperativa tem um setor técnico que os cooperados podem procurar para serem orientados sobre como fazer a declaração. O presidente da instituição, João Marques, explica que o documento deve conter informações fiéis ao que a propriedade é na realidade. Isso porque essa certidão é uma garantia que o dono tem junto ao governo federal se quiser vender o espaço ou precisar passar por algum outro processo legal. A declaração eu digo que é o espelho da propriedade. Você tem que declarar as terras que você tem, a área de terra. Como você utiliza essa terra é na, na atividade pecuária? Se você tem é uma área de plantio de frutas, é, de, você usa alguma área para plantio também de, de, de arroz, de feijão, de insumos para sua propriedade ou mesmo para venda? Então você mostra o espelho da propriedade nessa declaração e a partir daí você então vai ser tributado pelo governo federal. Agora o mais importante é que você faça. A sua propriedade precisa ser considerada uma propriedade produtiva. Então, para isso, o ideal é procurar o seu contador. Se necessário, pode procurar a Cooperativa Agropecuária no Departamento Teco, Alexandre, Zé dos Passos. A nossa equipe também tem uma noção muito boa que pode orientar como fazer e como você deve caminhar e não deixar de fazer a declaração. E não deixar para a última hora, viu?